Eli Motonáutica Racing, bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem, galera? Maravilha? Essa Lander aqui, XTZ250 Blue Flex, ano 2021. A moto com 24.432 km, gente. Tá aqui fazendo o que, gente? O cliente falou assim, começou a roçar ele, fazer barulho. Quando eu pego e saio com a moto, aí a motinha, ó. Aí, gente, eu falei assim, ó, vamos dar uma olhada no peão. Conclusão. Tirei o peão, gente. O macete para tirar esse peão, gente, tá aqui, ó. Ferramentas que eu usei, 10 para tirar o pedalzinho. Tá aqui o pedal. A chave, o canhão, 30. Um alongador, a base e uma alavanca, né? Usei uma bengala. Qual que é o segredo aqui, gente? Para tirar o peão, tem que ter auxílio de alguém. Pra alguém apertar o freio traseiro dessa moto e engatar ela, primeira, e apertar o freio dianteiro, a moto no pezinho, tá? Vai ajudar a fazer apoio o pezinho. O que acontece? Na hora de soltar, gente, o que eu faço aqui? Se a corrente aqui no peão tiver muito roçado, gente, eu solto a corrente ali da coroa, gente. Uso o alicate de pressão para vir aqui, ó, e travar a corrente aqui, ó, certo? Na lateral do peão, isso é uma dica. Soltou o peão tá travado aqui, gente. Tá travado aqui no eixo. Não tem segredo, gente, ó. Você com a chavinha de fenda, tá? Se tiver duas é melhor ainda. Põe uma em cima, aqui, e põe outra embaixo. Vai fazer uma alavanca. Tá muito engripado, gente. Joga um desengripante, dá uma batidinha nele pra dentro, vai lá, força pra fora, bate pra dentro, força pra fora, até ele sair. Não tem segredo, tá? Pra tirar é dessa forma, beleza? Vou mostrar pra vocês aí colocado aqui. E é isso aí. Curta, compartilhe, comente. Se inscreva no canal.